ao canal Tudo Junto. Meu nome é Beatriz. Meu é Nicole. E hoje estaremos fazendo um vídeo muito legal que tá bombando aí no mundo, no Brasil, em todo lugar. Que é a slime. E hoje vai ser com o quê? Com a espuma de barbear. E se vocês quiserem outro vídeo, a gente vai fazer sem espuma de barbear, então? Deixa o like. Meta de likes, 7. 7, pode ser 7. Ai, tu tem que falar, joga a vinheta, vai. Meta de likes, 7. Pra gente fazer slime sem espuma de barbear. Então, joga a vinheta. Sé que no sabes de mí y no te puedo mentir. Lo que dicen en la calle sobre mí y no te voy a negar. Pessoal, essa foi uma slime que a gente fez antes. E os ingredientes são uma cola da Brit ou da Acrylex, hidratante corporal de qualquer marca, de qualquer cor, que é para dar um cheiro melhor e uma consistência. Água boricada que você encontra em farmácia, que também é bem baratinho. Espuma de barbear, a nossa é meio que uma pasta de dente, que ela é meio em gel. E a tinta guache ou corante, que também é opcional. E um recipiente para mistura. Então, o que a gente começa? A cola. Gente, o tamanho dos ingredientes vai depender do tamanho da slime. E os ingredientes que estão aqui, gente, não é tipo uma medida certa, é a olho. Pessoal, para começar, a gente vai colocar a cola. E a cola ela é medida no tamanho da sua slime. Agora, iremos adicionar o creme hidratante, que é o creme corporal. E a gente colocou 5 borrifadas que a gente acha que é necessário para nossa slime. Depois que vocês terem colocado os dois ingredientes, vocês vão misturar muito bem. Agora é a hora de pôr a espuma de barbear, que no caso o nosso é em gel. Mas se você quiser uma fluff, tem que pôr muita espuma de barbear. Se você quiser uma gloss, você coloca menos. Aí é só misturar depois. Agora vamos usar a água boricada. Mas, gente, muito cuidado. A gente vai pôr uma tampinha, mas não quer dizer que a gente vai usar tudo. Vai colocando, mexendo, colocando de novo. Porque se pôr muito, ela vai estragar, ela pode ficar dura. Então, muito cuidado nessa parte. Quando você vai adicionando água boricada, você vai ver que vai começar a acontecer algo diferente. Que no caso, ela vai estar pegando a liga. A hora que não der mais para mexer na colher, você pega, coloca na mesa e vai mexendo na mão. Agora é a hora do corante, que é opcional, se você quiser ou não. E também vai a gosto, se você quer ele mais claro ou mais forte. Pessoal, a slime ficou desse jeito, ela ficou bem elástica, ela ficou bem clique, ela esticava, fazia barulhinho. Então, gente, está comprovado que essa receita merece um like por ter dado certo também pelo nosso esforço, né? E lembra-se, bater a meta de 7 likes, a gente vai trazer uma sem espuma de barbear, que são com os ingredientes que vocês têm em casa. Então, confira como... Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva-se no canal, manda para algum amigo pra gente bater... Se bater 300 inscritos, o que a gente vai fazer? Uma slime de 2 quilos. Enorme. 2 quilos. Se bater 300 inscritos, Tá feito. escreve aí 2 quilos de slime. E vocês vão dar sugestões de cores e ingredientes, caso vocês souberem. Glitter, alguma coisa assim. Alguma coisa. Então, gente, esse foi o vídeo. Um beijo. Deixa o like e beijo! Yeah!